casa é sua. Segundas Intenções. Olha, é o seguinte, a chegada do segundo filho exige aí certos preparos, porque conflitos internos aí, familiares e conjugais, não venham à tona. E vai ser necessário também um maior planejamento financeiro, lógico, preparação psicológica do primeiro filho e também administrar o tempo com as duas crianças. Ou seja, é fácil, é uma receita legalzinha. É, né? Aí sempre vem aquele pensamento, será que eu tô afim de tudo isso outra vez? Mas, Totó, a boa notícia é que ser papais de segunda viagem já traz ao casal uma senhora experiência, né? É, desde verdade. A gestação até os primeiros aninhos de vida do bebê. Eles já estão escolados. O que não dá pra saber ainda é como vai ser a reação do filho mais velho, que às vezes pode apresentar mudanças comportamentais. Para falar sobre esse assunto, que a gente vai bater um papo agora com a psicóloga Anatiele Souza. Muito bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui mais uma vez com vocês. Ana, o prazer é todo nosso. E eu já começo falando, o primogênito é peça fundamental nessa história. Como prepará-lo? Ah, com certeza. É uma peça bem importante até na decisão dos pais. Muitos ficam preocupados de como vai ser a aceitação. E é uma mudança. Toda mudança requer um tempo. Então, até com as crianças, muitas vezes a gente precisa ter esse tempo de adaptação. E o bom é que temos 9 meses para ir trabalhando, conversando, explicando, fazendo com que ele faça parte desses 9 meses. Então, se ele acompanha, se ele está junto, se ele entende que ali na barriga tem alguém que está crescendo, se isso é conversado, independente da idade, ele vai entendendo que eu vou ter alguém ali, vai vir mais alguém para nossa família, né? Então, eu acho que a grande preparação é aproveitar esses 9 meses para conversar, para fazer com que a criança faça parte de todo esse processo de montar o quarto, de fazer todo esse envolvimento, porque ela vai se sentir parte. E o ciúmes tende a ser uma questão mais administrada, mas ele vai existir. Eu até vi vocês começando falando, ah, filha caçula. Não, até hoje tem ciúmes e tem mesmo, porque o ciúmes é um sentimento como qualquer outro que a gente precisa aceitar que existe e ajudar a criança a falar sobre ele. Quanto menos tabu, quando eu posso assumir que eu estou com ciúmes, passa a ser mais fácil, porque tá tudo certo. Eu entendo que isso também é um sentimento aceitável e não reprovado pela sociedade. E aí, quando a criança faz parte do processo, ela acaba criando uma expectativa pela chegada desse bebê também? Sim, com certeza. Passa a ser legal. Eu tenho uma função, né? Eu tô ajudando a minha mãe, eu tô ajudando o meu pai. Eu vou me tornar o irmão mais velho. Então, é muito importante a família colocar esse peso positivo, sabe? O irmão mais velho, você vai ensinar coisas pro seu irmão. Então, ele vai começando a falar assim, nossa, meu papel é importante, né? Eu vou ajudar, nossa, como eu sou importante. Aí, eles começam a se sentir mais leves e mais parte de verdade disso. Então, eu não perdi o meu papel. Eu deixei de ser filho único, mas eu estou me tornando o irmão mais velho. E mesmo quando eles querem, porque muita criança pede pros pais, o processo é difícil do mesmo jeito. Porque tem pai e mãe que pensa assim, ah, se meu filho tá pedindo, ele não vai sentir ciúmes, ele quer muito. Mas nem sempre é assim. É normal você sentir uma insegurança quando certo. Alguém está pegando o seu território. Era todinho dele, né? Poxa vida. Né? Agora por falar nisso, tem como a mulher saber aí que se tá na hora dela ter uma segunda gestação, ter um segundo filho? Essa pergunta é super importante. A gente escuta muitas mulheres falando, ah, eu quero, mas qual que não é o manual, né? Muitas falam assim, eu quero tanto aumentar a família, mas eu tenho medo de passar por tudo isso de novo, né? Então, normalmente, a gente pede para as mulheres, para que, já que é planejado, né? Então, estamos tentando entender numa situação planejada. Para que ela realmente converse com ela própria os motivos dela querer aumentar a família. E às vezes eu vejo muitas mulheres com essa pressão. Não, eu tenho que ter um segundo filho. Não, isso é importante, meu filho precisa. Mas antes de pensar que o outro precisa, ela vai gestar, ela vai passar 9 meses. A vida dela é quem vai mudar novamente. Então ela precisa olhar para si. Qual é o verdadeiro motivo de eu querer ter um segundo filho? E se ela realmente quiser, tiver apoio para isso, tiver condições financeiras também, aí é o bom momento. É o momento que ela entende que o motivo principal precisa ser ela querer ser mãe de novo. É, porque tem que ser um consenso entre os dois aí, né? Isso. E aí já foi o tempo daquela que só o marido mandava e todo mundo tinha uns 15 filhos, mais ou menos.
Ficou lá no tempo da minha avó. Tá? Mas a minha mãe não, já mudou. No tempo da minha avó já, desse jeito. Hoje a gente sabe, né, que a mulher, ela acaba tendo esse papel muito mais forte de ter que, muitas vezes, mudar toda a sua rotina. Exato. Abrir mão de certas coisas por um bom momento. A mudança trabalho, no corpo, estudo, trabalho. Tudo, com né? certeza. Então, é preciso ter essa parceria, como vocês falaram, do casal entender o porquê que os dois querem. E no final das contas, é uma decisão compartilhada, mas que o peso da fala da mulher, ela tem que ser levada em conta, maior, né? Assim, com precisa certeza. Ser algo que pese bastante, né? Afinal de contas, eu não conheço homem grávido ainda. Pra ter, reconhecer essa... Só no cinema, né? É, só no cinema, só isso mesmo. Ô, Ana, deixa eu te perguntar. E quando a gente leva em consideração a diferença de idade? Então, eu sou mãe, eu já tenho um filho de 2, 3 aninhos, então, pequeno. Mas, ou em casos em que o primogênito já é mais velho, 7, 8 aninhos. Isso eu preciso levar em conta também na hora do segundo filho? Tem diferença no diálogo com essas duas crianças? Tem bastante diferença. Normalmente a criança pequena, ela já está há menos tempo nessa função de filho exclusivo. E muitas vezes você vai muito para o lúdico, vai mostrando a barriga para a criança, vai conversando. Tem livrinhos infantis, então ela já está menorzinha, faz mais parte para ela a aceitação de uma criança. Não que não seja desafiador, porque algumas regridem de comportamento, começam a falar mais infantilizado, buscar muito a atenção. Conforme ele vai crescendo, nós esperamos que a tendência é que ele tenha um pouco mais de maturidade para compreender a situação, né? Então, é possível conversar mais abertamente para que ele entenda. Que não quer dizer que ele não sofra, ele está sofrendo por isso. Até adolescentes. Certo. Hoje, acontece muito de mães terem um filho quando o outro já está na adolescência. Até os adolescentes sofrem, a gente pensa que não. Mas ele mesmo também... com a mente já um pouco formada, já? Ele mesmo. Tem... Muitos Sério? Sentem assim, ah, mas é porque chegou um bebezinho, todo mundo olha o bebezinho, todo mundo ainda mais o aborrecente. Então, eles também a gente precisa acolher. Independente da faixa etária, a palavra, eu acho que chave é acolhimento, para nós. Certo. Quando muda, né, quando entra alguma pessoa na nossa vida ou no meu ambiente, às vezes eu me sinto inseguro. Para a criança e para o adolescente é a mesma coisa. Chegou alguém que vai disputar a atenção dos meus pais. Então, mesmo quando chegar um terceiro, o filho do meio também sente. Então, sempre acolhimento, conversa, trazer para perto de você. E nunca esquecer também de depois que nasce um outro filho, você ainda tem um momento exclusivo com o filho mais velho. Eles no consultório sentem muito. Depois que nasce um bebê, parece que não tem mais tempo só do filho mais velho, de ir sozinho com ele para um cinema, de ter esse tempo exclusivo. Certo. Isso eles sentem muita falta. É legal ter o tempo da família e ter o tempo individual com os filhos. Ajuda muito, até no fortalecimento da irmandade entre os dois. Olha que legal. Que bacana. Que então, o certo seria ter filhos mais próximos um do outro ou... Isso não adianta em nada. Não tem uma verdade absoluta, mas normalmente quando eles são mais próximos, uma facilidade é a questão deles passarem por coisas mais parecidas, de ter legal. Uma faixa etária mais parecida. Mas o desafio às vezes é em dobro, porque a criança menor, ela demanda muito, né? Então é preciso ter bastante suporte familiar para você dar conta de estar com dois pequenininhos, legal. Né? Aí que entra a tia, a sogra, né? A mãe, tudo. A rede de apoio. Cada desafio é um, né? Que sempre fase, tem. Chega uma fase da idade dessas crianças que uma já começa a cuidar da outra mesmo, né? De ter esse vínculo maior, o afeto. Principalmente quando a idade é mais perto. Se ajudarem, né? É bem legal quando tem isso. E às vezes, muitas crianças também maiorzinhas gostam de ter esse cuidado com o irmãozinho, se preocupam, né? Então... Sempre é um desafio você entender que tem muito sentimento envolvido, né? Muitas vezes o irmãozinho mais novo quer copiar o mais velho, nem sempre o mais velho quer. O mais novo, ele às vezes vai fazendo alguns comportamentos de irritar o mais velho. Então a gente também tem que entender que pro mais velho é difícil. Às vezes a gente defende muito o pequenininho, como se o mais velho tivesse que dar conta de tudo. E eles ficam muito incomodados, né? Imagina, né? Com tudo isso. Tem uma questão aqui, só pra gente encerrar, sobre dinheiro. Né? O segundo filho demanda também mais, é um investimento, né? É o segundo investimento do casal daí. No... Outro enxoval, nem tudo isso. Vai reaproveitar do primeiro, aquele tantão de fralda, tudo de novo. E vai crescendo, vai pra escolinha, e vai tudo em dobro, né? Isso. A partir de então. Então precisa, o casal tem que ver esse lado também, né, Natiele? Nossa, esse é um fator muito importante, inclusive de conflitos familiares. O dinheiro... Ele, quando está em falta ou não consegue ser administrado, ele gera muitos conflitos entre o casal. Então, realmente, tudo vai dobrar.
eu dou conta de dobrar? Principalmente se eu considerar que pode ser que a mulher precise se ausentar um tempo. Uhum. Dependendo do trabalho que ela tem, se for autônoma ou algo do tipo, ainda pode diminuir uma renda. Então, é muito importante a gente parar e olhar dentro do orçamento familiar. Cabe um segundo filho? Certo. Talvez não para agora. O que a gente vai fazer para se programar? Então, hoje a gente sabe que estar mais programado com as coisas facilita absurdamente para que não tenha esse desespero de estar faltando alguma uhum. coisa. Ainda mais num tempo que a gente vive tão instável, né? Uhum. As pessoas estão mais preocupadas cada dia mais com tudo isso. Hoje em dia, a gente tem que pensar para ter o primeiro. Exato, bem pensado. Agora complicado tá para ter o primeiro. É verdade. Essa coisa de que, não, fica tranquilo, cabe mais um. Não é bem assim. Onde come três, come quatro? É. Será, meu Deus? Essas eram de outras épocas que não são como agora, né? É. Então, a gente tem que pensar muito, muito mesmo.